Bom, galerinha, um novo mal chegou aqui e eu vou precisar da ajuda de cada um de vocês, sério. Cada like que vocês me der aqui embaixo, galera, é um pouquinho de chakra a mais que eu vou ter pra derrotar esse novo inimigo. E eu vou precisar muito da ajuda de cada um de vocês, sério. Eu vou precisar muito de vocês mesmo. Então, meu, eu conto com cada um de vocês aqui embaixo com o seu like e com o seu favorito, porque é muito importante mesmo, galera, sério. Então, comenta aí embaixo, Saruto, eu tô te dando o meu chakra. Eu quero ver quem tá realmente comigo nessa nova jornada aí, galerinha. Sério, eu vou precisar muito da ajuda de cada um de vocês, beleza? Então eu conto com vocês, com o chakra de vocês aqui embaixo nos likes, beleza? Acho que eu encontrei, acho que eu encontrei, acho que eu encontrei uma forma de tirar o Carlos daquele negócio. Ai, meu Deus do céu, vamos ver se meu avô entende esse ensinamento. Eu espero que sim, eu espero que sim. Vovô, O que eu faço, o que eu faço? Não vovô, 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 vovô. tem mais nada pra fazer, não tem. Não achei nada, não achei nada. Você entende que eu não achei nada? Nada, eu não achei nada. Calma, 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 calma. Eu não achei nada. O quê? Calma, o quê? Eu acho. O meu. Ai, meu bisneto tá trancado aí. Eu acho que eu encontrei a maneira de tirar ele de lá. Eu acho que eu encontrei uma maneira de tirar ele de lá. Daqui. Deixa eu ver. Não me fala onde eu encontrei isso. Onde é que você encontrou isso aqui? Não, Isso aqui só tá bem ler. velho. Só ler, ver se você consegue fazer esse jutsu. Deixa Mentira. Onde é que você achou isso agora? Ah, em nenhum lugar não, vovô. Ah, caiu do céu isso aqui agora. Eu juro que eu não encontrei nas ruínas abandonadas do clã Uzumaki. Meu Deus! Você sabe que o Isso clã aqui. Uzumaki era muito bom em selamento, né? Sim, isso aqui tem tudo, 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 tudo. E você Tem acha que coisa que você a gente consegue podia ter fazer isso? usado. Hã? Você acha que consegue fazer esse jutsu? Eu acho que consigo. Pera, eu vou tentar aqui, ó. Você tem que me dar chakra, entendeu? Te dá Me dá chakra aqui! chakra? Me dá chakra aqui, Saruto! Ai, tá bom, tá bom. Ah, toma. Talvez. Tá, ok, eu acho que eu vou conseguir agora, mas tem que me dar mais chakra ainda. Eu Mais vou usar meu. ainda? É. Daqui a pouco eu vou sair do meu modo vermelho, vou se continuar assim. Ah, agora deixa eu pegar aqui um bagulho aqui. Pera aí, só um pouquinho, ok. Deixa eu colocar aqui em cima agora. Aqui. Vem aqui, ô, eu preciso de chakra pra gente tirar ele daqui. Saruto! Calma, vovô. Tá O quê? com uma coisa estranha. Eu não vou poder te ajudar mais. Vovô, você vai ter que fazer sozinho isso. Tá bom, então, vai lá ver. Eu vou fazer isso aqui sozinho. Que sensação horrível. Que é isso? Ó, qualquer coisa me avisa, hein? Tá bom, só tira o cara desse lugar, por favor. Eu tenho que ver isso. Que é isso? Que sensação horrível é essa? Negócio de escuridão, não sei. Eu não sei o que tá acontecendo. Sei que eu tenho que ver isso urgente. Deixa eu ir lá ver agora. Finalmente eu vou poder. Eu vou poder ficar completo e dominar todo esse mundo. Esse mundo vai ser muito pequeno pro meu poder. É aquela minha parte do bem. Ele não vai conseguir ganhar de mim. Ele não vai conseguir ganhar de mim. Ai, que alergia no meu nariz. Ixi, ai meu Deus do céu, acho que eu estraguei um pouco aqui, né? Mas em breve todo esse mundo será meu. Tudo será meu, tudo, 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 tudo. As trevas vão dominar esse lugar. Que poder gigantesco é esse? Que é isso? Será que é o mal que o garoto falou todo esse tempo? Será que é isso? Alguma coisa do tipo? Eu não sei. Que cratera é essa no chão? Que é isso? Que é isso? Por que que eu sinto uma grande, um forte poder aqui? Uma maldade, alguma coisa do tipo? Olha, papai. Você. Quem é você e por que que você se parece tanto com meu filho? Eu acho que ele não deve ter te falhado, mas eu sou o grande mal que ele disse. Eu sou a parte maligna que saiu de dentro dele. E agora eu vou dominar todo esse mundo, todo esse mundo, todo, todo, todo. Agora, mas para começar, eu tenho que saber, você está comigo
ou contra mim, papai. Eu tô contra você. Eu não posso deixar você fazer mal pro mundo. O quê? O meu próprio pai tá contra mim? Então toma isso pra você parar! Ai, que isso? Isso são algumas dos poderes que eu tenho. Quer experimentar mais deles, papai? Já que você tá do lado do seu filho do bem. Então toma isso. Ah, que bola de fogo é essa? Poder. Eu preciso lutar contra ele. Ah, Chidori vermelho! Ah, toma isso, toma isso. Esse fogo. Por que o seu fogo é azul? Eu tenho muitas coisas, papai, que você nem imagina. Chidori! Chidori, Chidori, Chidori! Que habilidade legal, papai. Que pena que você não consegue me atingir com isso. Fica quieto. Fica quieto. Que tipo de poder é esse? Que tipo de habilidades são essas? Agora, papai, você vai entrar em um genjutsu. E um genjutsu profundo. Onde você vai ver a pior parte da sua vida. Ah, olho universal! Papai. Não, não tira a Juba de dentro dele, não! Itali! Itali! Dispersar! Saruto! Saruto! Ai, o que aconteceu? Droga, aí eu não consigo apagar esse fogo! Que tipo. Que é isso? Saruto, isso aqui é pior do que eu imaginava. Vem aqui em cima. Eu só consegui libertar você porque ele tava longe. O que tá acontecendo aqui, vovô? Seu pior. Deixa eu testar uma coisa. Pera, você é meu avô de verdade? Então teste. Meu Deus. Você não é meu avô de verdade. Sou Bola de eu! Sou fogo! eu! Calma, calma, sou eu! Você não é meu avô de verdade. Sou eu, sim! Você não é meu avô de verdade. Você tava num genjutsu, né? Eu não Eu te sei. salvei, eu te salvei! Como? Como que você conseguiu me tirar daquele genjutsu? Já falei, aquele cara tava longe já, ele tá indo pra vila. Vovô, eu nunca vi tanto poder em uma pessoa só. Eu Sim, nunca. só esse fogo aqui ele ganha do Amaterasu. É um fogo que tá acima do Amaterasu. Você tá falando que esse fogo ele é mais forte que o Amaterasu? Sim. Ai, meu Deus do céu. E cadê o Karuta agora? Ai, eu não sei. Quer ver, ó? Ele não dá pra apagar ele, quer ver, ó? Tenta bater nele. Ai, isso é Ok, verdade, não vai, não vai, não vai. Ai, meu Deus do céu, você conseguiu descer lá o Karuto? consegui, ele tá lá na vila já. Ai, tô menos mal, ele tá na vila, ele vai conseguir meio que enfrentar esse cara. Mas vovô, que poder, eu nunca tinha visto nada parecido. Não sei se olho universal é uma coisa que eu nunca tinha visto na minha vida. Eu sei lá, tava vendo meu pai. Eu sei, o Karuto usou isso em mim também. Meu Deus, vovô, você tem noção do que a gente tá lidando aqui? São níveis superiores, parece que a gente foi pra trás mesmo. Só que a gente vai ter que ajudar o Karuto, porque eu acho que sozinho ele não vai conseguir derrotar essa parte maligna dele. Porque essa parte maligna parece que não tem dó, não tem piedade, não tem nada contra ninguém, vovô. Você tem razão. E eu vou usar todos os meus poderes pra tentar bater com esse cara. Só não vai tentar fazer besteira, vovô, você tá ouvindo? Já falei, se eu for preciso, eu vou jogar mais de 100 meteoros nele. Não, você não vai fazer isso. Você vai acabar não aguentando isso. Agora vamos voltar pra vila que a gente precisa ajudar o Karuto. Porque essa parte maligna dele é uma coisa que eu nunca tinha visto antes. Tá acima de Kawaki, tá acima de Momoshiki, tá acima de Hagoki. Eu nunca tinha Razão. visto tanto poder na minha vida, vovô. Eu também não. Eu tô tenso. Só dele chegar perto. Só que a gente vai ter que fazer alguma coisa. Alguma coisa a gente vai ter que fazer, sei lá, algum treinamento, alguma coisa. Porque a gente vai ter que, sei lá, se igualar a eles dois. Eu vou porque o Karuto e esse novo, eu nem sei o nome dele. A parte maligna do Karuto, eles são muito poderosos. Então a gente Tem vai razão. ter que achar algum treinamento, alguma coisa pra gente se igualar a eles, vovô. Eu acho que eu tenho uma ideia. Que ideia. Bom, lembra que eu tenho um Mangekyou, não tenho?
Esse manga aqui, o meu, que tá dentro do meu corpo, que eu nunca uso quase. Lembrei, tem todos os poderes, todos os Mangekyous. E o que você quer fazer com isso? Tem o poder do Izune. De parar o tempo. O poder do Izune. Sei, o que você quer fazer com o poder do Izune? Não tá batendo as ideias? Eu posso meio que parar o tempo em volta pra gente treinar. Isso é bom, vovô. Então vamos fazer isso agora. Sim, é isso mesmo que eu vou fazer, tá? Mas parou o tempo do mundo inteiro? É, na nossa volta inteira vai estar parado, entendeu? Eu já usei isso com o Izune uma vez pra treinar. Tá, okay? Então vamos começar o treinamento, então. Mangekyou!